Dia Nacional da Luta das Pessoas com Deficiência, a Assembleia Legislativa do Rio lançou uma frente parlamentar em defesa dos direitos da pessoa com transtorno do espectro autista, que, segundo dados da Organização Mundial de Saúde, pode atingir 1% da população. O objetivo é discutir, defender e apresentar propostas para aprimorar políticas públicas e promover debates sobre o tema. No estado do Rio, a projeção é de que 160 mil pessoas vivam com autismo. Na avaliação da presidente da frente, deputada Carla Machado, mesmo com os avanços em relação ao diagnóstico, leis e projetos vinculados, a falta de assistência permanece. A causa do autista, ela é por demais importante, até porque representa praticamente 1/4 da população mundial. Nós temos visto aí o aumento de casos e não temos um censo ainda que possa quantificar, mas é uma causa que é de toda a sociedade, de todo legislador, independente da bandeira partidária. Eu acho que a frente parlamentar em defesa da pessoa com autismo vai ajudar muito nessa união de esforços, porque a gente vê que são muitas as leis que tratam do assunto em todos os âmbitos, mas nós precisamos fazer com que elas realmente aconteçam, que elas saiam do papel. Durante o lançamento da frente, foi distribuída uma cartilha detalhando conceitos, orientações e direitos de pessoas com transtorno do espectro autista. O material foi elaborado pela neuropsicopedagoga Rosa Trindade Ribeiro, que foi diagnosticada como autista nível 1. Ela fez questão de frisar que o autismo não é uma doença, enalteceu o papel das famílias no tratamento, a necessidade de inclusão real nas escolas e reforçou que a frente tem ainda um longo caminho a ser percorrido. Muito precisa ser feito no sentido principalmente de regulamentar as legislações que já estão vigorando, né? Fomentar iniciativas para novas legislações, aprovar projetos de lei já em tramitação aqui na Alerj, né? E em outras instâncias também a nível nacional, né? Porque hoje nós temos aproximadamente 203 milhões de brasileiros e desses, 1/4 aproximadamente são pessoas com algum tipo de deficiência pelo censo de 2010 e que nós vamos provavelmente reconhecer que o número é ainda maior no último censo, que nós só vamos conhecer o resultado em 2025. Estima-se que a cada 36 nascimentos, uma pessoa seja autista, um bebê seja autista. Para o presidente da Federação das APAES do Rio de Janeiro, Hélio Loureiro, que é pai de autista, a iniciativa da frente merece destaque. A iniciativa é extremamente válida, necessária e vai atender a uma lacuna, que é o conhecimento público dos direitos e daquilo que o poder público pode fazer em favor desse número sempre crescente de autistas que batem as portas, inclusive da APAE, em busca de ajuda. A iniciativa hoje aqui homenageada, preconizada, vai abrir espaços frente àqueles que não nos conhecem, porque ainda sofremos de uma certa invisibilidade. A desembargadora e presidente da Comissão de Acessibilidade e Inclusão do Tribunal de Justiça do Rio, Regina Lúcia Passos, parabenizou a iniciativa e reforçou que é preciso se manter sensível a esta luta. Essa luta está apenas começando, trazendo essa visibilidade, a educação inclusiva, enfim, vários instrumentos para que a verdadeira acessibilidade, que é a que conduz à inclusão social verdadeira, né, ela possa graçar. E a acessibilidade, nós sabemos, tem várias dimensões. A primeira delas é a atitudinal, é a mudança de atitude. Conosco mesmo, né? Dentro de nós. Deputados presentes à cerimônia reforçaram apoio à causa. O vice-presidente da casa, Pedro Brazão, lembrou que é preciso pôr fim à invisibilidade que cerca o autismo. E nós temos projetos de lei, tá? Que a educação, que a gente prepara as professoras que possam atender esses alunos, que são superdotados, né? São alunos que têm uma capacidade muito grande. Meu irmão, também o deputado Chiquinho Brazão, tem um projeto maravilhoso em Brasília, né? Sobre ter o passaporte dos autistas, que é importantíssimo, né? Quando viaja, a família viaja, muitas das vezes o mundo não conhece ainda, né? A cerimônia contou com a apresentação de crianças da Casa Pedro, de São João da Barra. Roda, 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 cara, o peixe, é!
Com música e dança, eles alegraram o ambiente do plenário, lotado com representantes de várias instituições, do Legislativo, Executivo e Judiciário. Um dos momentos mais emocionantes, no entanto, foi quando a mãe de uma criança autista fez um apelo para que as autoridades pudessem ajudar em um impasse relacionado à suspensão do atendimento de uma operadora de plano de saúde. Leda Mariana chorou ao relatar as dificuldades que vem enfrentando, mas vê com esperança a atuação da frente parlamentar. A Unimed Rio, que é o plano de saúde que nos atende, está há 8-9 meses sem repassar o pagamento para as clínicas. Então, as clínicas foram atendendo a gente de forma voluntária para receber, pagando os funcionários para que não perdesse os funcionários, porém, chegou uma hora que a fonte secou e não tem de onde tirar. Então, ela precisou dispensar os funcionários e os nossos filhos estão sem terapia. Para quem está aqui, que é pai e mãe atípica, os profissionais entendem que o autista ele tem uma rotina e, quando quebra esse vínculo terapêutico, quando os filhos estão em casa, as crises vêm, a desregulação vem, eles acabam perdendo toda aquela evolução que eles foram tendo, eles começam a regredir. E é muito sofrido para a gente, enquanto pais, estar aqui brigando por algo que é um direito nosso. A gente só quer que os nossos filhos sejam atendidos. A gente quer que, de fato, os direitos da pessoa com transtorno do espectro autista sejam válidos. Ao fim da cerimônia, parlamentares presentes e autoridades receberam uma homenagem entregue por crianças autistas.